Nós te convidamos ao nosso lar, ao nosso coração. Confie no caminho e você encontrará as respostas que procura. Mesmo quem luta contra nós busca salvação. Não foi para isso que lutamos. Nosso caminho de fé. Você é a prova. Mundo exterior agora. Todos precisamos de orientação às vezes. Precisamos ser fortes. Estar vigilantes. Você verá e entenderá de verdade. Pois os que estão do lado de fora verão que construímos juntos aqui o novo Éden. O amor. E eles virão. E tentarão tirar de nós tudo o que construímos. Você me julga. Você não julga. As coisas que fizemos. As pessoas dizem que sou louco. Mas quando você acorda de manhã, você vê as mesmas notícias que eu. Seus olhos não se enchem de pavor? Isso é o mundo? Isso? Esse é o mundo que construímos para as nossas crianças? Comunidades divididas. Muros enormes, erguidos. Porque líderes são impotentes para agir. Valentões confusos demais para liderar com justiça. Veja, tudo está chegando ao fim. Você sente isso? Sei que consegue. A humanidade é fraca e vulnerável. Estamos correndo rumo à destruição e ninguém está fazendo nada a respeito. Eu vejo isso. Você vê. E não somos loucos. Então, o que devemos fazer? Vamos sentar e esperar o inevitável? Não pretendo ser um homem perfeito. Mas enxerguei o que estava por vir e escolhi agir. Liderar. Porque a sociedade está esfacelada. E o único caminho adiante é retornar ao que um dia já fomos. Inocentes e puros. Tão seguros e protegidos em nosso jardim. Eu posso salvar você.